Tá gravando aqui? Tá gravando. Passou tudo lá. Olha, hoje é 22. Aí meu amigo Neguinho, como é teu nome? Neguinho, os dois neguinhos ali. Aí pra Rafinha, Aldo, João da Zebra, Rocino, Rociano. Dão Messias da Gino, Dão Ramos, Aurinho da Goiaba. Vai pra Coutinho. Sério, puto, essa peça na minha mão. Aqui é trovão, viu, menino? Vai mais pra Flávio. Flávio do Gás. José Elson. Vai pra Ronaldo Júnior. Dono do Galo Campina, que pega. Galera, aí vai pra todos aí. Hoje é 22/4/2022. Trovão na pegada.